Mesmo correndo o risco de parecer ingrata, Dado não me procura mais. Não me cerca. Não me canta mais, por favor. E não faz essa cara de inocente. Com esse teu olho que tenta perfurar minha pele. Com esse jeito que você sempre dá de cheirar gostoso quando eu passo. Não abusa da minha insegurança. Você tá maluca? Eu que te cerquei, que brinquei com você? Se te passei essa impressão... Ah, registrei. Também o que tem de importante, se o que eu faço só existe na minha cabeça. Eu tive vontade de correr pra você. Se você insistir, eu não sei se vou ter força.